Oh mon Dieu! Comme ça. Oh! le coulis. Le coulis, oui. Merci. Parfait, merci, bonne journée! E aí, mamãe? Tá bom? Docinho? Para diabetes em dia? Uma delícia! Então, galera, segundo dia do Invernar de Saguenay 2019. Aqui tem um monte de brinquedos infláveis, né? Que é o Ju Gonflável. Tem o Errable no palito. Tia Cíntia deve estar com inveja nesse momento. E a Juju tá no brinquedão. Tem escorrega, tem a lareirinha para você se aquecer. Tem o slide lá em cima, que é bem legal. E a Juju tá brincando aí. E esse vai ser o segundo dia. Daqui a pouco a gente vai ver se consegue ir no glissade de prancha. A gente comprou uma prancha pra Júlia pra fazer escorrega. É bem legal. Tá começando. Começa agora às 10 e vai até às 16 horas. Olá, Cris. Passeio de cães, ó, no trenó. Tá vendo? Tão bem louco pra puxar. Só falta a Bela. Ai, muito legal. E aí, galera, esse aqui é o canto do pé Alex, que é o pai Alex, onde tem o glissade, que é essa montanha de neve aqui que as crianças vão escorregando. E a Juju, pra variar, tá lá em cima, né? Tá só pegando uma forcinha, mas ela é radical, ela vai de peito na prancha. Quer ver? Olha lá. Vai lá, Juju! Tá filmando! Olha, mais louco que bate. Ai. Tchau, galera! Acabou a semana do relaxe. Que de relaxe não tem nada, né? Só por mim. Né, mamãe? Verdade. Não, ainda tem amanhã, que amanhã é domingo. Aí, amanhã ainda tem relaxe.
E a Juju tá aqui no Brisside com a prancha dela. Vamos dar tchau pra galera? Não! Ela quer dar tchau, não quer ir embora. Não? Já voltou? Não. Vai descer mais uma vez de bônus, então? Então vai lá, faz o bônus. Nesse aqui, ó. Nesse canto aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Nesse cantinho, vem. Levanta. Tá cansado já? Tô cansada. Vem cá. Muito cansada. Então, papai, fica lá embaixo, por favor. Não. Por favor. Não. Mamãe, vem. Vai. Não, eu não. Senta aí, é a última. Senta aí, vai. Por favor. Vai que tá filmando. Aí tem uma pique só. Ela quer escorregar, mas não quer. Pronto? Firme? Vai que a neve é fofinha, vai, se cair não dá nada. Vai lá. Isso, a única coisa que faltou aqui é um teleférico. Dá tchau lá. Tchau, à distância. Tchau, gente. Tchau, gente.